E aí, camboi do YouTube, tranquilo? Bora fazer mais um por dentro da garagem? Porque esse é simples. A moto do nego aí, ó. A gente fez o track day, né? Só que o que vem agora em Barba tá sold out. Então não vai ter como a gente ir. Então a gente vai botar as bikes de volta, porque os próximos estão longe. E vai estar tá frio, velho. Então eu vou tirar as máscaras, né? Porque não adianta ficar aí, né? A gente tinha usar as motos e tá desse jeito. Então bora lá, né? Tirando. Simples, né, cara? Porque o track day aqui, ele só exige que você coloque os. A gente chama isso aqui blue tape. Que é as fitas adesivas azul. Mas por que azul? Cara, porque ela não deixa a cola no lugar. Você pode ver que eu tô tirando, ó. Não tá ficando a cola. Fica limpinho, entendeu? Então você tira tudo e não fica marca de nada. Não fica cola. Não fica aquela coisa grudenta depois. Então é isso aí, ó. Entendeu? Tem que soltar esse tie-downzinho que eu coloquei, né? A gente chama tie-down, não sei como é que é o nome em português. Essas cintinhas aí, essas cintas. Deve ter algum nome específico em português. Nego foi para Alabama, foi para uma festa lá no Alabama. Hoje é sábado e a gente tá fazendo. Olha o pneu dele aí. Andou, fio. Andou legal. Andou legal. Parabéns. Tá empolgado. Tá querendo comprar moto de corrida. Preparada já. Eu disse ele que não precisa, né? Ele pode usar a dele mesmo, enquanto ele tá pegando prática. Depois que ele pegar já mais prática, ele pode. Aí sim ele pode comprar uma. Se tiver mais. Andando mais forte. E eu tô preparando a Bobobi, né? A motoca que era do Pepinho, que é do Pepinho, né? Ver se ele vai merecer continuar com ela. Ah, ele comprou com o dinheiro dele, mas eu dei um. Comprou com o dinheiro dele assim. Eu dei 50%. Depois gastei mais uma grana pra preparar ela, deixar a troca de óleo, essas coisas tudo. Né? E agora, ele foi, destruiu ela agora e agora eu tô remontando ela de novo, hein, bicho. Quer dizer, praticamente. Eu dei o dinheiro todo pra ele. Ele não soube aproveitar, né? Pra andar na rua. Mas filho é assim, velho. Dá trabalho. Né? Simples. Deixa eu usar outra mão, porque a mão esquerda é. Tem muita força não. Simples. Só para evitar da pedaleira não descer, tá vendo, galera? Simples, a moto já tá de volta aqui, ó, pra rua. Só botar a plaquinha ali. Pronto. Nossa. E lá na pista, ele tava reclamando que a suspensão tava ruim. O Túlio entende um pouco, então o Túlio deu uma regulada, pra ele. E a moto já se comportou totalmente diferente. Ele já sentiu, então
Foi bom, né, pra ele. Ficou grato pra caramba ao Túlio. O Túlio, ele é representante hoje dos macacões Onix aqui nos Estados Unidos, tá? E muita gente que diz assim: porra, bicho, você pagar 1.100, 900, 1.000, 1.100, 1.400, 1.500 dólares no macacão personalizado. Porque depende do preço, depende da personalização que você vai fazer. Quanto mais composta, é um pouquinho mais caro, né? E vem com luva, é um pouquinho mais caro. E tem o de canguru, né? Tem o com a pele de canguru e tem com a pele normal de pele de boi mesmo, normal. Deixa eu tirar isso aqui. Colar ali na garagem depois. Pronto. Prontinha. Né? Simples, simples. Pronto. A moto já está de volta. Botar a placa dele aqui, ó. De volta. Acabou. Deixa eu pôr aqui assim. Aí o Túlio, ele é representante. Aí tem muita gente assim que fala: poxa, ali, mas é muito caro. Porra, bicho, aí você vai comprar um macacão da Inise, que é só preto ou branco, uma cor só, e um número que nunca, assim, tudo bem, bate um pouco com o seu corpo, mas não é um número, né? Essa câmera, ela tá desligando, eu não sei por quê, cara. GoPro tá foda, hein? Não é só essa não, tem muitas GoPros que fica desligando a gravação, bicho. Aí no meio da gravação, se tá empolgado, a porra da máquina vai e desliga. E voltando ao assunto do macacão. Você compra um macacão da Inise. Tudo bem, muito bonito, muito belo, não sei o que, papapá, tatatá. Mas cara, sinceridade. Não é um macacão. Vou tentar tirar inteira. Não é um macacão, cara, que você possa dizer assim: porra, é o meu corpo. Algumas pessoas você vai conseguir, né? Que, com que ele fique na sua forma. Mas, voltando a dizer, não vai ser a cor. Não vai ter a mesma cor, não vai ter vários fatores, entendeu? Tentando tirar a máscara inteira pra colar ali na minha porta da minha garagem. Então, cara, não vai ter a conseguir. Então, cara, não vai ser a mesma coisa, poxa. Aí muita gente fica: pô, mas é muito caro, não sei o que. Porra, dá nos nervos, velho. Tudo bem, isso, cada opinião é uma opinião, né? Mas dá nos nervos, bicho. Você escutar isso, entendeu? Escutar uma coisa que meio que ignorante, né, bicho? Mas fazer o quê? É aceitar, opiniões são opiniões. Aí, por dentro da garagem, rápido, simples. A moto do nego aí de volta, a vida. Vocês viram, simples demais. Para a preparação para um track day. Para beginners, né? Para novas, para quem está começando. É, eu já tinha trocado, a gente já tinha trocado o UP, né? Já tinha trocado a água do radiador, tirou o aditivo e colocou uma água especial, mas tem que ser água, ela não tem os componentes
com óleo que você der, se der, porque a água do radiador quando derruba na pista, cara, não seca, né? Então, se acontecer um acidente que o radiador vaze na pista, vai ser complicado para todo mundo limpar. Então tá aí, moto do nego, pronta. Esse foi mais um por dentro da garagem. E fica aquele meu abraço para vocês. A moto inteira, sem problema nenhum. Beleza? Até mais, galera.